Olá, você que tá ligado, Nossas Notícias, muito boa noite. Tá falando direto da Praça da Matriz, né? Na praça, nossa, aqui na praça do Largo do Barracão, do Ponto do Café, né? Já agradecendo sempre o apoio aqui de Célia Pio, né? Toda a família do Ponto do Café, família Pio, que tá conosco aqui, dando todo esse suporte. E aqui agora resolvemos fazer esse registro, né? Para postar nas nossas redes sociais, porque a internet complicou, das móveis não tá legal, o Wi-Fi também caiu, então a gente vai fazer esse vídeo para estar jogando nas nossas redes sociais, né, no YouTube, Facebook, posteriormente aí do nosso Notícia, o portal da Boa Informação. Então, se liga, a fumaça toma conta, a fogueira se observa, ó, deixa eu aproximar aqui para você ver, já começa a querer pender, a fumaça toma conta, né, ó, tudo cinzento aí de fumaça das espadas. A galera ali em quantidade, boa quantidade ali, ó, a galera que pega espada, mas tá aí na expectativa de pegar os brindes, os prêmios da fogueira, que tá recheada, cheio de prêmio bacana aí. E ali a fogueira vai pendendo, a galera já enrola um pouco, enrola ali as cordas das espadas para puxar, para tentar adiantar mais o processo da queda da fogueira, para poder pegar os brindes. Se deixar o zoom um pouco acionado, você vê melhor aí. Na galera, o fogo ali da fogueira, a árvore fica um pouco aqui no centro, aqui toma um pouco a visão daqui de onde nós estamos, mas é o que dá para fazer para você, né? Daqui é o que dá para fazer. E aí é isso, amanhã tem mais, talvez o Valdir Carneiro esteja por aqui registrando também esse momento, já que amanhã não estarei por aqui na cidade, né? Mas valeu! A você que se liga, você que segue nossas notícias nas redes sociais, um abraço. Você que não segue ainda, possa estar seguindo, né, o nosso YouTube, Ixo Notícias, falar também no Facebook, Instagram, né, tudo aí para você ficar bem informado. Nosso Notícias, seu portal da Boa Informação, levando informação de Ixu e região, do Brasil e o mundo, para você ficar ligado por dentro de tudo, hein? Então se liga aí no Nosso Notícias, né? Tá aí, portanto. Ó, a espada aqui, ó, subiu que é uma beleza. Muita gente aqui na sacada aqui do Ponto do Café. Olha, a gente toma aqui a visão. Aí fica, olha aí. Tá aí, espetáculo das espadas, né? Que você acompanha pelo Nosso Notícias, seu portal da Boa Informação. Por aqui, amigo de vocês, o Dranilton. Vamos juntos. A fogueira caiu, galera. A fogueira caiu, a galera. Os espadeiros dormiram de touca, cochilou. Olha lá, a galera vai pegar toda a fogueira e não vem espada. Os espadeiros demoraram de acender as espadas. E a galera estão lá, ó, pegando os brindes da fogueira. Olha lá, agora a espada chegou. Os espadeiros acionaram, ligaram. E manda a espada pro ar. Olha lá, manda a espada lá em direção da galera da fogueira. Para ver a galera abrindo, olha aí. Beleza, olha só, é um perigo, hein? Mas a galera gosta dessa adrenalina, olha lá, ó. Olha o céu como fica de espadas. É bonito, hein? É um show pirotécnico aqui em Ixu. A noite do São João. Segunda noite do forró, hein? Tá aí, olha aí. A fumaça toma conta do céu. As espadas, né? A chuva de prata no ar. Você vendo a galera correndo com espada pra lá, pra cá. É uma beleza, é espada pra todo lado. Você vê, né? O Nosso Notícia, portal da Boa Informação, presente para mostrar para você esse momento, hein? A fogueira caiu, a fumaça toma conta e a gente fica aqui sufocado a fumaça. Mas estamos por cá para levar fazer esse registro para você aí, ó. O grande saiu com vários brindes já aí, já garantido. Uma espada ali que tocou. Você vendo, né? Que beleza, olha lá, espada para lá, espada para cá. Está lá no centro da fogueira. Você vê a galera, ó, para pra todo lado. Se liga. Eita, rapaz, não é brinquedo não, hein? É show, se liga aí, ó. Olha aí. Aí, portanto, né? Olha lá, a fogueira caiu, as espadas chega com tudo. Os espadeiros, ó, olha aí, girou, que beleza, ó. Rapaz, pronto, então tá aí, tá findando mais uma noite. A primeira noite da espada desse São João 2024. Muitas espadas, hein? Muitas espadas. Olha aí. Ó. Olha lá, a espada
chegando mais, cada vez chegando mais, olha lá. Ó. Cada vez chegando mais espada não para. Rapaz, então tá aí, galera. Ficou aí o registro, né, pra você que nos acompanha no nosso Notícias nas redes sociais. Aquele abraço, você aí no Facebook, você no YouTube. Você que ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Assine o sininho de notificação para receber em tempo real todas as nossas transmissões, hein? Valeu? Combinado assim? Valeu, galera! Ó! Ali, ó, Moisés pegou uma espada, o outro pegou ali, acendeu, um acende de um, acende do outro e vai mandar lá. Rapaz, não é brinquedo não. É isso, galera. Acho que encerrou por hoje. Não tem mais espada aí não. Encerrou, os espadeiros já estão se reunindo aqui, ó. A galera que participa aí do espetáculo se juntando aí, claro, agora aí, né, guardando as outras para amanhã. Valeu? Um abraço a você. Amanhã talvez sairemos transmissão ao vivo. O Valdir Carneiro vai estar por cá para fazer esse registro, hein? Valeu, galera. Um abraço. Fui!